Bate bola, bate pé, tira a roupa da mulher. Se for homem, vem aqui. Se for bicha, fica aí. O bate-bola não é muito bem visto, assim, por algumas pessoas. Quem vem de fora, de outro estado, de outro país, gosta muito. Mas quem já mora aqui no Rio de Janeiro, que conhece, que vê as histórias, a parte ruim do bate-bola pela televisão, não gosta. Os blocos de bate-bola no Carnaval do Rio de Janeiro têm chamado a atenção pela violência. De repente, há um grande corre-corre da fantasia de Clóvis, né, como são chamados, para brigar. E foi no momento da saída dessa turma fantasiada de Clóvis que houve uma briga de bate-bolas. Não tem só briga. Claro que não tem só briga. Bate-bola é uma alegoria, é um carnaval. Quando chega no carnaval, ansiedade aumenta, nervosismo aumenta. Tipo assim, a gente aqui não só vive o carnaval, a gente vive o ano todo o carnaval. O carnaval pra gente aqui é o ano todo, entendeu? Bate-bola seria uma segunda pele. Um amigo mesmo disse aí, amigo falou que esse daí era mais bonito que a mulher dele, aí. Como? Como os filhos que saíram? Carnaval significa muito, cara. Tô com 36 anos, entendeu? Eu saía de bate-bola desde os 10 anos que eu saio. Meu filho, pô, com um ano de idade, tava de bate-bola. Hoje meu filho tem 15. Carnaval, pra gente aqui, é melhor do que Natal, Ano Novo. Significa tudo. Olha o bate-bola. Mais bonito, pô. Aqui na Zona Norte é muito popular, cara. Essa época o pessoal fazer parte de grupos de bate-bola, né? Cada rua do bairro é uma praticamente até duas na mesma rua. Aqui é sempre assim, onde que a gente passa sempre tem um conhecido que sai numa turma. Cada local aqui é como o amigo falou, tem turma, uma rua que tem uma turma. Tem rua que tem duas turmas, três turmas. Alô, rapaziada da Portela! Alô, rapaziada da Vila Nova! Sabia, Oswaldo Cruz, tá todo mundo junto! É o rei, é o bicho rei, é o mais bonito! É o mais bonito, pô! É o mais bonito! Carnaval é meu! Sensação, tropa da Dodô, casaca 10 mil pedras na casaca. O mais bonito, mais esperado. Isso é fato verídico. Onde a gente as vai ter uma turma de bate-bola. Isso aí. Sejamos de carnaval, o esquema todo. Vamos homenagear a linha da verdade. O Jornal do Povo 2, o Marcelo lá do Rio. Mano, Cássio representando o esquema bem recebido. Felipe da Terra. Todo mundo já vem com isso. Aqui na comunidade, a maioria das crianças sai de fantasia. Acho que não sai tem vontade. E não sai, às vezes, por falta de dinheiro, essas coisas, entendeu? E aqui, a gente mesmo, todo ano aí, a gente sempre tem uma criança que a gente tira e a gente vai dar uma fantasia pra criança. A criança tá, fica caliente. Gostaria de convir que é uma meta muito grande a cumprir. Então, pra chegar aqui, muita coisa acontece. O fornecedor, o dinheiro e tal, como ele falou, nós estamos bancando 15 mascotes. Foi o sorteio que nós fizemos. Eram 5. E eu só tenho o freio, botei mais 10. Mas é sempre a gente vai fazer assim, podendo a gente puder dar, a gente vai dar. Quem puder ajudar, vai ajudar. Quem pode pagar, vai pagar. E no sorteio, só deu sorte que realmente deu xixi desse, certo? Aqui é a turma Vita, gestão inteligente, no bonde dos mascotes. O Lohan que tá de frente, o Netinho vem pra fechar, o arrego é bexiga, quando acender.
futebol, você vai subir calçado. Onde já tá formado, olha o que eu tô te falando. Só no último volume, o nosso hino espancando. Hoje é dia de saída, tudo que eu sempre quis. O regi liberou o kit, a velozada tá feliz. Tu vem lá da cidade, vem lá de Quintino. Não adianta tu mentir, tu veio ver os meninos. Se tá gata calmo, se tá calmo tá lindo. Pode abrir o portão, que já soltaram os É uma cultura do Rio de Janeiro, saiu de Santa Cruz. Essa cultura vovô do Clóvis, mas o foco é Marechal Hermes, Oswaldo Cruz, Madureira. Ali é o foco mesmo dos Clóvis do bate-bola. A cultura que não tem idade. É do garotinho de 4 anos até o senhor de 50 anos sair de bate-bola. Se você for em outra turma, tem gente de 40 e pouco, 50 e pouco, entendeu? Meu nome é Reginaldo. Tenho 46 anos, mais conhecido como RG da Vita, estudando na turma Vita há 25 anos. Desde que eu vim da Universidade de Bate-Bola, eu saí de Pajumão, saí de Zorro, saí de... Eu sou particularmente, eu sou mais fã do que os bate-bolas antigos do que os modernos. Eu não sou muito fã disso aí, não. Falaram ali pra mim agora, pô, a bexiga aqui agora é uma azul, outra branca, outra vermelha, não é isso? Aí eu falei, pô, irmão, tá muito amaricada essa parada. Esse é o tempo da bexiga de boi, entendeu? A gente ia lá em Santa Cruz buscar no matadouro e enchia com o caludo da caneta. Depois pintava, secava, pintava, entendeu? Então tá muito mudado. Antes era aquelas fantasias de pirulito, né? Se chamava bate-bola de pirulito. A ideia era essa, tocar o terror. Aquela máscara de terror, aquela máscara killing, aquela bexiga de boi, né? A ideia era assustar a galera mesmo. Tinha aquela musiquinha, né? Bate bola, bate pé, tira a roupa da mulher. Se fome, vem aqui, as crianças se escondiam, tu corria atrás das crianças. Hoje em dia, tu não dá mais bolada nos outros, porque se tu dá uma bolada numa pessoa, tu arruma briga. Antigamente, era a brincadeira de dar bolada nos outros, outro correr de você. Então, como a tecnologia avança, o carnaval acompanha, entendeu? O pirulito evoluiu para Clóvis e bate-bola. A turma que eu lembro bem era a turma da Esquina da Covardia, que eu cheguei a assistir passando em Madureira. Deve ter sido em 80 ou 79. Mais ou menos tinha de 10 a 11 anos. Em 87 eu tive o prazer de estar na Vita já. Foi quando a gente começou a botar um bate-bola mais elaboradozinho. Aí de 91 nós assumimos. Aí veio essa mudança do que você vindo aí. Aí começou já essa, a modernidade, a revolução do bate-bola para agora. Quando se fala de bate-bola, Clóvis, não tem como não falar de Marechal Hermes. É, pois é, também que não tem redução de camara. É uma turma nota 100. Se liga nessa turma sangue bom. Ela vem trazendo a paz e muito amor no coração. Amor no coração é o que deve reinar. Então vem curtir com a gente que você vai se amarrar. Vamos lá! Na década de 90 existia um festival em Marechal Hermes, do Seu Magalhães, onde tinha um concurso de bate-bola onde todas as turmas iam. Vamos dar início ao concurso de turmas de bate-bola do ano de 1996. Desde 86. Ele fazia, era turma grande, pequena. Então, quer dizer, vem aquela tradição de concurso, ganhar o troféu, o mais bonito, a maior turma. Não tinha como uma turma fazer bate-bola e não ir para Marechal Hermes para participar do concurso de São Magalhães. A entrega das taças dos vencedores de 95. É isso aí. O líder dessa turma, por favor, chega aqui para ganhar uma ventarola. E
e espero que todo ano seja assim, que toda a estrela todo ano brilha pra gente. E muito obrigado, Magalhães. Crescendo mais. Crescendo mais. Tá aí, e é isso aí, minha gente. A mais bonita, amigo. Não adianta. Aí, gente, olha aí, ó. Eu não posso... Aí, galera do brilho. Pô, vamos usar na moral, certo? Pô, todo mundo usando na moral na resposta. Pô, nada de briga, nada de confusão. O campeão de Marechal é igual o campeonato brasileiro, entendeu? Não é? Todo mundo queria ganhar. E a Turma Vida teve esse prazer, esse mérito, nós dizemos, teve o mérito de conquistar esse campeonato de Marechal. Independente do que estamos, lutamos pra vencer. Você é um monte sinistro, só tem disposição. A Turma da Vida tem Marechal campeão. A liberdade para a vida alcança agora você. A zaga do bate-bola campeão de 96. Hoje em dia, eu acho que a cultura está mais forte assim, tem muito mais turma e muito, com muito mais componentes do que antigamente, entendeu? Pra tu ver, turma grande, lança mais grande, era de 30 a 50. Então hoje em dia, toda turma tem 100, 100 e pouco, 200. Hoje em dia tem premiação em dinheiro, né? Oi? Tem premiação em dinheiro, né? Tem, agora tem. Cada dia cresce, cada dia surge uma turma nova. Cada turma dessa daí tem uma quantidade de componente. Sai 30 numa turma, 40 e outra, 20. Aqui na Agonia sai mais de 100. Deve ter uma faixa de 1000 turmas de bate-bola hoje no Rio de Janeiro. Contando com Ilha, São Gonçalo, Baixada Fluminense, a gente de Jacarepaguá cresceu muito de um tempo para cá com essa cultura. Em 97, quando a gente começou a fazer a turma de bate-bola, acho que não tinha 10 turmas. Hoje em dia, como eu falei, deve ter mais de 50 turmas de bate-bola em Jacarepaguá. Escuta aí e abraça o papo. E no poder, os caras são preparados, hein? E o Papinha já lançou a nova moda. Já mandou buscar um arsenal de blusa nova. Muitos criticam nosso jeito de viver. Só que muitos querem ser da turma, é o poder. Pra ser da família, tu tem que estar preparado. Tem que fechar com certo, não tem vaga pra mandado. Muitos problemas contaminam sua alma. Em terra de cego, quem enxerga se destaca. Se tivesse um bate-bola na sua frente, um campo, o que vocês fariam? O campo. O campo. O bate-bola. O campo da futuro. É, o campo, o campo. No campo a gente vai dar futuro como? A gente jogando bola? A gente jogando bola, tudo bem, mas vai ter algum olheiro, alguma coisa? Vai. Se ele vier jogando time contra. Caraca, meu Deus. Ah, eu bati bola. Eu também. Eu também, filhão. Aqui é o nosso barracão da Turma é o Poder, onde a gente produz as nossas fantasias aqui. Aqui são as nossas telas das casacas que a gente está fazendo esse ano. Tem 28 telas aí, de cada casaca. O barracão vem das escolas de samba, né? Pegou naquelas meia hora? Não, pega hoje. Todo mundo fala, o barracão da escola de samba. E o bate-bola também vem isso, é onde a gente confecciona as fantasias. Pega a colherinha, pega aí. Vou pegar aqui rapidinho, bota o que falta. E um aparato de todos aqui que estão aqui reunidos, para ajudar, que cooperam com a gente. Deixa assar, porra. Vai ficar virando toda hora? Eu não entendo isso aqui não, meu irmão. Deixa assar, cara. Porque senão a manga fica muito... A parte mais gostosa que eu gosto daqui, da fantasia, não vou falar que não é vestir mais. A parte mais prazerosa é fazer, é criar, a minha.
todo ano tem um tema elaborado diferente. O trabalho é coletivo, entendeu? O trabalho é artesanal, a gente que mete a mão. A gente bola como se fosse o pessoal de escola de samba, cara. Se planeja, chega num determinado período do ano, a diretoria se reúne e bola o projeto. Porque a fantasia é um enredo. Tem a casaca, tem o macacão, tem a meia-luva, tem a máscara. Fantasia é como se fosse uma alegoria, bate-bola é como se fosse uma alegoria, né? A gente trabalha em cima do projeto um ano inteiro, entendeu? Um ano inteiro, ó, acabou aqui o carnaval é em fevereiro. Março geralmente a gente descansa, mas abril já começa de novo. Não teve nem março. É. Só pra ter ideia, esse ano do carnaval acabou dia 18 de fevereiro, a primeira reunião nossa foi 10 de março, pra esse carnaval. Eu costumo falar que o bate-bola não chega a ter a grandeza de uma escola de samba, mas eu acho que é uma ala de uma escola de samba, entendeu? Assim, em termos de dimensão. No começo, eu queria vestir. Depois teve a pretensão de ser um dos mais bonitos, ser conhecido. Ai, tem essas casacas, foi escolhe qual que tu quer. Hoje em dia é mais prazeroso ver o prazer nas pessoas. Eu já fico naquela intenção de entregar tudo os outros. A bandeira e bola só um dia antes do carnaval. Valeu. Aí eu vivo na felicidade deles. Caraca, o meu é mais bonito e tal. A felicidade deles que vai me consumir. Você produz uma fantasia bonita, aí uma outra pessoa, uma outra turma, não faz a mesma coisa. Porque, tipo assim, nem todos têm a mesma paciência, a mesma capacidade, a mesma vontade que você tem de fazer uma parada boa. Aí que vem a discordância, vem a violência, vem as brigas, entendeu? Que vem o lado ruim, muitas vezes pela inveja. Bom, hoje eu tô com 120 adultos e 21 crianças. E fora a parte das meninas, que são 35 meninas. Pô, muito trabalhada, muito, tem muita coisa, muito detalhe. Aí bota essa máscara aqui lá no produto. Pô, muita correria, cara. Eu não imaginava que hoje, sábado de carnaval, uma hora dessa eu ia estar aqui. Ia estar aqui costurando ainda. Responsabilidade é muito grande, né? Você só pode sair daqui quando você acabar o último de verdade, né? Tem que terminar tudo. Eu não dormi. Tô desde ontem virado. Acabando de fazer. Colocar o rubuá nos mascotes. E pregar só os detalhezinhos. É uma ansiedade que todos têm, né? Tá pronto, agora é a hora. A saída é a parte top da turma de bate-bola. O pessoal vem pra rua pra ver nossa fantasia, né? Cada um sai num dia, uns saem na sexta, outros saem no sábado, outros saem no domingo. E é fogos o dia todo, de madrugada, de dia, de noite. Tem mais fogos do que ano novo. Pra gente, o carnaval aqui, o sábado, ou às vezes no domingo, quando ele sai, é atração daqui, da comunidade toda. Todos param pra ver ele sair. Porque é a gente que faz, né, o nosso carnaval, né? Pô, chegou o grande dia, né? Tamo aí, pô, um ano de espera de trabalho, o fim chegou, pô. Agora nós vamos ganhar o mundo. Mas abusado. 1, 2, 3, solta o bicho de uma vez! 1, 2, 3, solta o bicho de uma vez! Vem, não tentar sair voado. Encosta, vagabundo, é o arrastão dos abusados. Vem, não tentar sair voado. Encosta, que é o arrastão dos abusados. Estremecia! Olha o patrimônio!
Você pode contar pra qualquer um, me explica a sensação de sair de bate-bola. Quem gosta não tem como explicar nada disso aqui. Ninguém sabe como que você gostou, como que... Pô, não tem explicação isso aqui não, cara. Pô, imagina você pagar 1.300, 1.400 numa fantasia pra você sair 3, 4 dias, botar um tênis de 1.500 que você particularmente não vai gostar, porque nem vai agradar todo mundo. Você vai gastar 2.000 e pouco pra custar 3, 4 dias. Uma coisa surreal, nossa família mesmo não entende. Se eu perguntar, todo mundo vai falar, é alegria contagiante, mas ninguém vai falar o motivo, filho. O motivo específico ninguém tem pra falar como que gosta disso. É um amor isso aí, filho. Um calor infernal. Calor enorme. O quê? Muito calor, muito quente. Não vejo a hora de abrir aquele portão. Saio correndo. É o mais bonito, Jacarepaguá, quem ainda é, quem manda é nós. Não tem jeito. A turma tá pra sair. Oh, a turma tá pra sair. Somos criados de questão. Mano, o papai tá de volta. A turma tá pra sair. É papo de bate-bola. Se liga, índio. Você já foi palmeado. A ordem é do Fabrício. O Gênios vai ser esculachado. O Tição tá cheio de ódio. Falou que ele foi traído. Caô não foi só com ele. Envolve também o homem. O ritmo acelerou. Aí surgiu o Estrela. Com a volta do Mano Kleber. Começa toda zoeira. A turma tá pra sair. A turma tá pra sair. Olha só, vamos respeitar aí, geral de máscara levantada, vamos por favor. Vamos fazer o silêncio aí, gente. Vamos agradecer a Deus por mais um dia qual ele concedeu a cada um de vocês, de estarem vivos, com saúde e poder vestir a fantasia que vocês pagaram o ano inteiro para chegar nesse momento. E cada um de vocês, Deus guardou a vida para poder colocar a fantasia e curtir o carnaval. No fogo, lágrima cai. Quem estiver na frente vai cair, meu irmão. É nós, porra! Favela, para a favela toda! Já bota morador na rua, porra! Tem gente atrás, tem gente à frente. O que não falta é gente. 115 homens, 74 mulheres, 22 crianças. Olha o bate-bola, mais bonito, pô.
Parou, nós vai aqui. Nós tá indo da cidade de ponta a ponta, do apel ao karatê. Onde não vai passar, tu vai ver gente na rua olhando gente. Atravessando a favela, ponta a ponta. A alegria da comunidade é os abusados. Sempre foi, sempre vai ser. Culto do carnaval, eu acho, né? Não é só aquela coisa, né? Você fica ligado tanto na escola de samba, assim, e é uma coisa de subúrbio bem intensa ainda. São, assim, 3 dias que esse pessoal fica radiante. Eles se sentem realizados em 3 dias de carnaval. Cada turma que chega, pra gente, é o mais bonito. Todos eles são mais bonitos. Não tem o feio, tem só o bonito. Fantasia. Acho que as outras são apagadas, você nem vê, porque você só fica realmente querendo ver que turma é essa, qual o tema dessa turma, como é que vai ser, como é que essa vai vir. E você não tem olhos para outro, você só quer ver, nossa, essa é linda do Mickey, nossa, será que é a Carmen Miranda, olha esse pisca. Isso aí não é, hoje em dia acho que já não é mais gostado, já virou um vício, já tá na veia, já virou, faz parte do sangue já, como se fosse... Minhas filhas pra mim, que eu tenho 3 filhas hoje. A maior satisfação é o dever cumprido, nosso esforço, nosso esmero. Ao longo dos tempos, dos anos, já passei por cima de muita coisa com a turma vida, né? Então, por essas vezes que eu prezo muito por isso. A gente tem 35 anos de rua, a exposição já tá aí já, o nome já foi feito, entendeu? Foi feito na guerra e nós estamos na paz, entendeu? Eu prezo muito isso, eu amo muito isso. Eu não gosto, eu amo. Eu quero agradecer a vocês, entendeu? Se eu fosse vocês, nada disso seria possível. E então, o troféu, graças a Deus, é de vocês também. Esse é meu último ano. Eu estou me despedindo na turma. E eu pensei, entendeu? Pensei, se ligou? Não está dando mais, tá ligado? Rapaz, tá de parabéns. Entendeu? Então, se tiver alguém capaz de puxar a bunda ano que vem, entendeu? Eu vou dar um apoio. Entendeu? Lá por fora. Se ligou? Então, já que é o nosso último ano, ouviu? Não que eu vá morrer, entendeu? Mas eu não tô mais matando com essa bola, não. Só que na hora dela passar a bola pra outra. Entendeu? Então é o seguinte, agora é com vocês mesmo. Eu tô aí, fomos campeão. Conseguimos o que a gente desejava há muito tempo. E agora chegou nossa hora. Chegou agora a doação, é o fã de vocês. Valeu, eu quero agradecer a vocês. Eu acho maneiro, filho. Eu tô com 46 anos. Filho. Sabe por que eu não largo essa porra ainda? Que eu ainda sinto emoção de estar aqui, eu sinto prazer de estar aqui ainda. Eu tô aqui porque o bagulho é muito grande, eu não sei o que é isso, tá ligado? Qual é? Eu sei que é muito grande. Eu não consegui largar isso aqui. Eu vou até o final, vou morrer pela vida. Vou morrer na vida. Pra mim, o bate-bola é isso aí. Acho que se eu não fizer, acho que vai ficar faltando um pedaço, né? Com muito amor, cara. Não tem como explicar, não, mano. Não tem como falar nada, não, mano. Isso aí, a gente é maluco por isso aí. Nossa vida é o carnaval, filho. Ou faça sol, ou faça chuva, nosso bonde sempre invade. Fechou o tempo, é o bonde da tempestade. Bolo doido e barulho, e aguinho de amizade. Rebelde, praça, a vida, pesadelo e a maldade. A te come e o comando, a Pedro Barró. As velhas do muquiço, vilogênia e o brilho. O cobra, meu amigo, junto com a explosão. Que vem todos unidos, vem cantar esse refrão. Ou faça sol, ou faça chuva, esse bonde sempre invade. Fechou o tempo, é o bonde da tempestade.